Uma das principais dúvidas quando a gente joga FIFA é o quanto a minha habilidade realmente importa. Sempre vai ter aquela jogada que você acha que fez tudo certinho, mas que não deu em gol. Ou ainda quando um adversário acerta aquele chute espírita que você nunca conseguiu. De um jeito ou de outro, essas situações devem acontecer menos em FIFA 19. O All Jogos teve a oportunidade de experimentar uma versão preliminar do jogo e o que deu pra notar em poucos minutos é que, acima de tudo, o game está mais técnico do que as versões anteriores. Isso significa que jogadores mais habilidosos e mais criativos devem levar vantagem. Lógico, ainda é possível se divertir em partidas casuais sem o menor problema, mas as principais mudanças do game querem fazer com que os jogadores tenham um controle mais avançado sobre os atletas e sobre as ações que são feitas nos jogos. Uma dessas mudanças é o sistema de passe e domínio de bola, que recebeu o nome de sistema de toque ativo. Basicamente, os jogadores reagem de um jeito diferente à bola, permitindo que eles não tenham só maior controle sobre o domínio, mas também sejam criativos na hora de dar toque de primeira. Na prática, deu pra notar que o jogador tem mais liberdade para organizar jogadas criativas. A precisão dos passes melhorou, tanto em toques comuns quanto em profundidade, assim como o domínio de bola. Dá pra cadenciar o jogo com mais facilidade, enquanto uma sequência de toques rápidos causa situações de perigo de repente, algo que é fundamental para quem precisa superar uma defesa bem arrumada. Outra mudança das mais notadas foi o sistema de chute. A chamada finalização calibrada exige que o jogador aperte duas vezes o botão de chute e pode ser usada em qualquer finalização pro gol, seja com o pé ou com a cabeça. Fazendo isso, dá pra controlar o quão bem o jogador vai interagir com a bola, acertando aquele chute na veia ou falhando na hora da conclusão. Não é necessário utilizar esse sistema em toda finalização pro gol, mas é uma coisa que os jogadores mais experientes certamente vão usar para ganhar vantagem. O que a gente sentiu na prática é que FIFA 19 pune ainda mais jogadores que chutam meio de qualquer jeito. É necessário criar um espaço razoável para ter uma chance de chutar e acertar o gol, o que aumenta ainda mais a importância da criação de boas jogadas. Além do que deu para perceber depois de jogar FIFA 19 rapidamente, é importante dizer que o jogo vai ter um sistema tático mais dinâmico. Ele vai deixar os jogadores personalizarem a forma como um time joga e sentir isso funcionar na prática. É um prato cheio para aqueles que gostam de se aprofundar no game e seguir um plano durante os jogos. FIFA 19 também vai ter novidades que não deram para experimentar no contato curto que tivemos com o jogo. A principal delas é a presença da Liga dos Campeões e da Liga Europa, que estarão disponíveis nos modos Jogo Rápido, Torneio e Ultimate Team. A Liga dos Campeões também vai ser pano de fundo para mais um capítulo do modo A Jornada, onde Alex Hunter tentará se sagrar campeão do maior torneio de clubes do mundo. Resta agora aguardar até setembro para a gente ver como os jogadores reagem às novidades. Julgando pelos comentários de quem jogou essa versão preliminar, FIFA 19 tem tudo para agradar. Qual?